Na novela Mulheres Apaixonadas, capítulo desta quinta-feira, 24 de agosto. Sérgio enfrenta a dificuldade de comunicar a Heloísa que eles não vão mais viver juntos. Sentado diante de duas garrafas de bebida, Santana se entrega às lágrimas. Fernanda compartilha com Vilma que não teria coragem de separar Lucas de Helena. Rodrigo paquera Gracinha, exibindo seu charme. Marina atribui as dificuldades em seu casamento ao aborto e acusa a mãe de desejar secretamente essa situação. Hilda persiste em advertir Elisa sobre a inconveniência de permitir que o namorado durma em casa. Leandro aconselha Sérgio a considerar uma viagem para um lugar distante. Heloísa adota uma expressão fechada ao ver o psiquiatra Edgar entrar em seu quarto, mas acaba abordando o tópico da facada e do acidente. César entra em contato com Helena e sugere que ela faça uma visita à clínica. Silvia se prepara para o encontro tomando um banho. Enquanto Edgar expõe o problema de Heloísa para Helena, César observa atentamente. Silvia se junta a Caetano em seu carro e deixa sua necessaire no banco de trás. Pérola e Theo desfrutam de um jantar com Luciana. Helena inventa que está sem carro e solicita uma carona a César. Antes de ir para os bastidores do desfile, Expedito beija Lorena com paixão. Ela assegura que tudo vai dar certo. Fique por dentro das próximas emoções da novela Mulheres Apaixonadas, inscreva-se aqui no canal Resumo Online da TV, deixe o like no vídeo e ative o sininho das notificações.